Olá pessoal, este é o canal Biscoitinho do Binho. O nosso assunto de hoje é Biscoitinho de Introdução à Química Orgânica 1. Olá pessoal, bem-vindo ao canal Biscoitinho do Binho. E o biscoitinho é sobre Introdução à Química Orgânica 1. Vamos lá, a primeira questão fala: a estrutura do geraniol, precursor de um aromatizante de odor de rosas, está colocada a seguir. Em relação à molécula, faça o que se pede. Então, na primeira, na letra A, ele pede para que você complete com as ligações covalentes. Então, o que você vai fazer? Você vai pegar aqui, ó, o carbono, ele tem que sempre fazer 4 ligações. Você já está fazendo 3 com H, então falta só uma, só um tracinho. No carbono de baixo, a mesma coisa. Você tem 3 Hs, então falta um traço só para ele completar 4. Como esse carbono ele tem que fazer 4 ligações, então já tem 2, então tem que fazer uma ligação dupla aqui para completar 4. Esse carbono aqui, como ele já tem essas duas aqui que eu estou indicando, e tem esse H, então 1, 2, o H3, então falta mais um, 4. Esse carbono aqui que eu estou circulando, ele tem 2 Hs, com um traço aqui 3, mais um traço 4. Esse carbono é a mesma coisa, 1, 2, 3, mais um traço 4. Esse carbono aqui, ele está só com C. Esse lá de cima, ele tem 3 Hs, então para completar 4, falta só 1. Bom, então 1, 2, para ficar com 4, esse carbono aqui vai precisar de 2 ligações. Esse daqui, 1, 2, 3, então falta 1, traço, 4. 1, 2, 3, 4, e o OH que está aqui. Muito bem, então na primeira ele fala, complete a cadeia, a gente já completou. Escreva sua fórmula molecular. A fórmula molecular dele vai ser, eu tenho 1, vamos contar aqui direitinho. Contar sempre com o marcador aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, ele tem 10 H. Ele tem 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, mais esse H, 18. E tem, vamos olhar aqui, de vermelho, né, esse oxigênio aqui na molécula. Então, vou trocar para o azul ali, C10H18 e um oxigênio. Na letra C, indicar o número de carbonos secundário, né, número de carbono secundário na estrutura do geraniol. Então, aqui, ó, vamos pegar aqui. Esse carbono aqui é primário, porque você está ligado a esse. Esse aqui é terciário, porque está ligado a 3. Esse aqui é primário, porque você está ligado ao de cima. Esse aqui é secundário, porque está ligado a 2. Esse aqui é secundário, porque está ligado a 2. Esse aqui é secundário, porque está ligado a 2. Esse aqui é terciário, porque está ligado a 3. Esse aqui é primário, porque está ligado a 1. Esse aqui é secundário, porque está ligado a 2. E esse aqui é primário, porque só está ligado a esse carbono, porque isso aqui não é carbono. Então, ele perguntou o número de carbonos secundários. Vamos, então, marcar aqui quais são os carbonos que são secundários. Então, o carbono secundário aqui vai ser, vou botar de verde. Bom, 1, 2, 3, 4. Então, ele vai ter 4 carbonos secundários. Muito bem. A segunda questão fala assim: a palavra perfume vem do latim per, que significa origem de, e fumare, que significa fumaça. Isso porque o seu uso originou-se provavelmente em atos religiosos e que seus deuses eram homenageados pelos seus adoradores por meio de folhas, madeiras, materiais, enfim. Piriri, parará, ele vai falando um monte de coisa ali. E ele fala da estrutura dos compostos que originam isso. Ele pede na letra A a fórmula estrutural em linha do composto 1. Essa é fácil, porque é só a gente fazer o quê? É só a gente chegar aqui,
Bom, o que que a gente está enxergando aqui no composto 1? Está enxergando isso aqui. Vou apagar, colocar um pouquinho mais para baixo. Aqui, ó. Vou botar aqui melhor do lado. Ó, a gente está vendo aqui um pentágono. Desculpa aqui que essa mesa é horrorosa de fazer esse desenho. Aqui dupla, ó, né? Aqui você tem um carbono aqui. E aqui você tem carbono aqui, carbono aqui, carbono aqui, carbono aqui, carbono aqui. Não necessariamente você precisa seguir a sequência que está aqui. Você pode seguir direto se quiser. Tá? E aqui tem uma ligação dupla. Então a estrutura em bastão do composto é essa daí. Tá meio feiosa, mas é isso. Bom, a letra B fala assim: a fórmula molecular do composto 1 e 3. Então, vamos lá. Fórmula molecular do composto 1. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, composto 1, C11, H. Vamos ver o H. O H é 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, C11, H16 e esse Ozinho que está aqui. O composto 2 vai ser o quê? O composto 3, quer dizer, que é o que ele pediu. O composto 3, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. C11. Vamos a gás. H. Ó, 1, 2. Então faltam dois H's. 1, 2, 3, faltam H. 4. 1, 2, faltam 2. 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 Então o número de H's vai ser igual. Ah, vou trazer um pouco mais para cá esse marcador aqui. O número de H vai ser igual a 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. C11, H20. E um Ozinho, que é aquele que está na ponta. A massa equivalente a 0,4 mol do composto 2. Bom, aí não tem jeito, eu vou ter que saber qual é a fórmula molecular dele, né? Então, olha aqui, ó, isso aqui não é carbono, porque está colado no O. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. C10, H3, 6. Aqui, ó, tem um. Antes de começar a contar os H's, aqui, ó, 1, 2, 3, 4, já está completo. 1, 2, 3, deixa eu trocar de cor. Deixa eu botar de verde. Ó, 1, 2, 3, tem um H aqui, 4. Aqui, 1, 2, faltam 2 H's. Aqui, ó, 1, 2, faltam 2 H's. 1, 2. 1, 2, 3, 4, já está completo. 1, 2, 3, 4. E 1, 2, faltam 2. Então vamos lá. Let's go. Vão ficar 3H com 3H6. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, temos 18. C10, H18. E temos um Ozinho.
Isso aqui equivale ao quê? O carbono é 12. Como tem 10 carbonos, pesa 120. O hidrogênio é 1. Como eu tenho 18, então 18. O oxigênio é 16. Certo? E aí, como eu só tenho 1, então 16. Vamos somar aqui. 8 com 6, 14, vai 1. Vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 154. Então, a gente pode dizer, vou colocar aqui para baixo, a gente pode dizer que 1 mol desse composto tem 154 gramas. Então, se eu tenho 0,4 mol, eu vou ter x. Então, x, só multiplicar cruzado, 0,4 vezes 154, que vai ser igual a 4 vezes 4, 16, vai 1. 4 vezes 5, 20, mais 1, 21, vai 2. 4 vezes 1, 4, 5, 6. Bom, eu tenho uma casa só depois da vírgula, 61,6 gramas. Então, está aí a massa equivalente a 0,4 mol do composto 2. Vamos à próxima questão. A questão 3 fala assim: o ácido succínico é um produto de várias sínteses orgânicas e possui a seguinte forma estrutural. Está aí. Classifique cada um dos carbonos dessa estrutura e marque os carbonos com hibridação sp2. Esse carbono que só está ligado a este carbono é primário. Esse carbono está ligado ao da esquerda e da direita, então ele é secundário. Esse é secundário também e esse só está ligado a um primário. Bom, e os carbonos que têm hibridação sp2 é aqueles que têm ligação pi, certo? Onde é que a ligação pi aparece aqui? Ela aparece aqui nessa dupla e aparece aqui nessa dupla. Como os outros carbonos, esse carbono e esse carbono, só têm ligações simples, os carbonos que só possuem ligação simples são sempre híbridos sp3. Então, esse aqui é sp3, sp3. Ou seja, eles não têm ligação pi. Quando não tem ligação pi, é sempre sp3, né? Um composto orgânico aqui. Nesse caso aqui, como ele tem uma ligação pi, quando ele tem uma ligação pi, ele é híbrido sp2. E esse aqui também, como tem uma ligação pi, ele é híbrido sp2. Então, a gente vai marcar aqui, ó, esse que ele pediu e esse que ele pediu. E qual é a fórmula molecular dele? A fórmula molecular vai ser: eu tenho 1, 2, 3, 4 carbonos, C4. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 hidrogênios, C4H6. E eu tenho 1, 2, 3, 4 oxigênios, C4H6O4. Certo? Então, vou contar de novo. 1, 2, 3, 4, C4H1, 2, 3, 4, 5, 6, H6 e 1, 2, 3, 4, O4. A questão 4 fala assim: o tingimento da cor azul de tecido de algodão com corante índigo, feito com produto natural ou com o obtido sinteticamente, foi responsável pelo sucesso do jeans em vários países. Observe a estrutura desse corante. Nessa substância, encontramos um número de ligação pi correspondente a. Então, olha aqui, ó. A ligação pi acontece quando? Quando a gente tem. Troca a cor. Quando a gente tem dupla ligação, certo? Como ela acontece quando a gente tem dupla ligação? Então, toda vez que você olhar o benzeno aqui com essa bolinha, você tem que lembrar que é o quê? Você tem duplas alternadas. Ó, uma sim, uma não. Uma sim, uma não. Uma sim, uma não. Aqui é a mesma coisa. Uma sim, uma não. Uma sim, uma não. Uma sim, uma não. Você tem três ligações ali. Deixa eu mudar a cor para ficar mais fácil de ver aqui, ó. Você tem três duplas aqui. Você tem uma dupla aqui, uma dupla aqui, uma dupla aqui. E aí, o que acontece? A ligação pi vai aparecer uma aqui, vai aparecer uma aqui e uma aqui. Não é isso? Vai aparecer uma aqui. Uma aqui, você mesmo tem dupla. Uma aqui, uma aqui, uma aqui e uma aqui. Logo são quantas? Vamos ter uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, resposta: nove.
5. A capsaicina tem sido utilizada na medicina há muitos séculos. Bom, está te dando um texto grande pra caramba aqui. E fala assim, analisando a fórmula da capsaicina, dada abaixo, responde. Qual é a sua fórmula molecular? Haja paciência para isso aí, né? Vamos lá. Vamos colocar aqui. Ó, carbono 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lembrando que não é carbono porque está colado no O. Então tem 6, 7, isso aqui não é carbono, 8, isso aqui não é carbono, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos contar de novo, para ver se não está errando alguma coisa. Aí 18, ó, tem uma aqui, certo? Então de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, qual é a fórmula molecular? Vamos lá, C18. Vamos aos H's, vamos contar de vermelho. Bom, esse, 1, 2, 3, falta 1, 4. Aqui a mesma coisa, falta 1, 4. Aqui, 1, 2, 3, 4 já foi, 1, 2, 3, 4 já foi, 1, 2, 3, 4... 1, 2, aqui faltam 2, aqui 1, 2, 3, 4, 1, 2, faltam 2, 1, 2, faltam 2, 1, 2, faltam 2, 1, 2, faltam 2, 1, 2, 3, falta 1, 1, 2, 3, falta 1, 1, 2, 3, 4, e aí vamos contar aqui quantos H's nós temos. Temos 3 aqui, 3, mais 1 aqui, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26... Tem algum que eu não esteja contando? Eu sempre conto de novo, porque sempre pode aparecer um que eu não vi. Vamos lá. 3, 4. Ó, olha esse aqui na minha cara. Tá vendo? Então vai dar 27. Então aqui, ó. C18. H27. Vou ter aqui, ó, um nitrogênio aqui. A gente tem esse nitrogênio aqui. E então vai dar um N. E eu tenho quantos O's? Um O aqui, um O aqui e um O aqui. NO3. Então, dei uma editada aqui, né, para ficar a molécula ficar mais limpa, para a gente conseguir enxergar a letra B. Então vamos lá, quantos carbonos secundários essa molécula possui? Bom, isso aqui é carbono, mais uma vez, carbono, bom, carbono e carbono. Logo, vamos agora classificar os carbonos. Esse carbono aqui, ele é primário, porque só está ligado a 1. Esse é primário, porque só está ligado a 1. Esse é terciário, porque está ligado a 3. Esse é secundário, porque está ligado a 2. Esse é secundário, que está ligado a 2. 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 Primário, porque está ligado só a 1 carbono. Esse daqui também só está ligado a 1 carbono, primário. Esse daqui, ele é 1, 2, 3, terciário. Esse aqui é secundário, que está ligado a 2, secundário. E esse aqui é primário, embora não esteja ligado a nenhum. Então, vamos lá. Quantos átomos de carbono, então, eu tenho secundário? Eu tenho 1, eu tenho 2, tenho 3, tenho 4, tenho 5, tenho 6, tenho 7... Tenho 8, tenho 9, tenho 10, tenho 11. Então, consequentemente, o número de carbonos secundários da molécula é igual a 11.
E ele me pergunta também, a letra C, quantos carbonos híbridos sp3 existem nessa molécula? Então, o que a gente vai fazer? Os carbonos híbridos sp3 são aqueles que só têm ligações simples. Então, a gente vai fazer aqui. Vamos pegar e vamos olhar só os que têm ligações simples. Então, esse aqui é um híbrido sp3, só tem ligações sigma. Esse também, 2. Esse também, 3. Esse não, cada dupla. Esse aqui, 4. Esse aqui, 5. Esse aqui, 6. Esse aqui, 7. Esse aqui, não. Esse aqui, 8. E esse aqui embaixo, 9. Logo, o número de carbonos híbridos sp3 vai ser igual a 9. 9. Muito bem. E aí, preste atenção numa coisa aqui. Esses carbonos daqui, eles não são híbridos sp3 porque todos têm dupla, né? Então, esses aqui são todos híbridos sp2. Tem pelo menos uma ligação pi. A questão número 6, ela coloca um texto aqui e pergunta sobre a nicotina. São feitas as seguintes afirmações. Contém 4 átomos de carbono secundário. Vamos ver quais são os carbonos secundários. Esse não é, porque você está ligado a 1. Esse aqui é secundário. Esse aqui também é secundário, está ligado a 2. Esse daqui é primário, secundário, também é ligado a 2, secundário. Esse é terciário, está ligado a 3, então não conta. Esse é primário, só está ligado ao de cima. Esse aqui é secundário, está ligado a 2. Esse é secundário, está ligado a 2. Esse é primário, que só está ligado a 1. Primário, primário, terciário, secundário, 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 primário, primário. Então, ele tem 1, 2, 3, 4, 5 carbonos secundários. Então, está errado. Apresenta apenas um carbono primário? Não, os demais aqui são primários. Esse carbono é primário, esse carbono é primário, esse carbono é primário. Os demais não, que esse é terciário, esse aqui. Então, tem 1, 2, 3, 4. Então, não, 4. Possui fórmula molecular C10H14N2. Vamos lá. Tem 1 carbono, 2 carbonos, 3 carbonos, 4 carbonos, 5 carbonos, 6 carbonos, 7 carbonos, 8 carbonos, 9 carbonos, 10 carbonos. C10 já está certo. Bom, aqui tem 1H. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, faltam 2, 1, 2, faltam 2, 1, 2, faltam 2, e aqui tem 3, então vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 2Ns, então essa está correta. Então, 3. Somente a 3, a letra C, apenas 3. Bom, a 7 fala assim: o uso da talidomida no tratamento de enjoo com sedativo durante a gravidez foi relacionado com a malformação congênita. Entretanto, essa droga continua sendo utilizada como tratamento de certos casos de hanseníase mais recente como opção de tratamento da AIDS, né? Com base na estrutura da talidomida, nome difícil, representada na figura a seguir, marque, assinale as afirmativas corretas. Bom, todos os carbonos ligados aos átomos de oxigênio têm hibridação sp3. Esse daqui é sp2, que tem uma dupla. Esse aqui é sp2, então já vi que não, né? Esse aqui é falso. O composto apresenta 6 carbonos primários. Vamos ver quais são os carbonos primários, aqueles que estão ligados a apenas um átomo de carbono. Esse aqui é primário, porque só está ligado ao carbono de baixo. Esse aqui é terciário, não, esse é secundário, primário, secundário, que isso aqui é N. Esse é secundário, esse é secundário, esse é primário, né? Vamos lá, esse carbono aqui, ele é primário, está ligado a esse. Esse carbono aqui também é primário. Esse aqui é secundário, esse é secundário, os demais são secundários. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4 carbonos secundários. Então, isso aqui está errado. Então, isso aqui está errado. Na estrutura da talidomida existem 5 pares de elétrons pi. Vamos lá, tem um elétron pi aqui, aqui tem outro pi.
Aqui tem 3, 4, 5, 6, 7. Então são 7 pares. Lembra porque cada ligação dessa é um par de elétrons. Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A fórmula molecular da talidomida é essa daí? Bom, então eu vou ter que também editar aqui para a gente poder conseguir visualizar isso. Então, fazer uma edição aqui e já volto. Bem, já aprontou lá? Me dá só mais 5 minutos, tá? Bom, já feita a edição. Aqui, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. O número de carbonos bateu. Vamos ao número de hidrogênios. Aqui, 1. Aqui ele já está completo, 4. Aqui faltam 2. 1, 2, faltam 2. Aqui faltam 2. 1, 2, 3, falta 1. 1, 2, 3, 4 já foi. 1, 2, 3, 4 já foi. 1, 2, 3, 4 já foi. 1, 2, 3, 4 já foi também. Ó, 1, 2, 3, falta 1. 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 Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Correto. Tem dois N? Sim, tem esse N e esse. Tem quatro O's. 1, 2, 3, 4. Então, só tem essa. A questão derradeira diz: na Copa do Mundo, uma das substâncias responsáveis pela eliminação de Maradona. Bom, essa Copa de 1994, né? Foi a efedrina. Qual é a fórmula molecular dessa substância? Então vamos lá contar de novo. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então você tem 10 carbonos. Quando aparecer isso aqui grossinho, isso aqui pontilhado, só considera uma ligação normal, só a forma espacial, tá? Que isso aqui tá para frente, isso aqui tá para trás do plano, tá? Mas vai considerar como se fosse um traço aqui, assim, um traço aqui, um traço aqui. Bom, e aí, ó, 1, 2, 3. Deixa eu mudar aqui de cor. Tô verde. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E aí vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, C10H 15, você tem um N e um oxigênio. NO. Suponha que no exame antidoping tenha sido encontrado 1,65 miligramas de efedrina na amostra de urina recolhida do atleta. Qual seria o valor do número de moléculas de efedrina na urina? Justifica um cálculo. Vamos lá. Você começar com 1 mol. 1 mol dessa substância vai ser igual a. O carbono é 12. Vou fazer a conta já direto aqui. O carbono é 12, né? Então, vezes 10, que é 120, né? 120, mais o hidrogênio é 1, mais 15, mais o nitrogênio é 14, mais o oxigênio é 16. Então, deu 165. Então, 1 mol equivale
a 1,65. Então, como é que a gente vai fazer aqui? Um mol tem 1,65 e que tem 6 vezes 10 a 23 moléculas. Então, você tem 1,65 miligramas, que é 10 a menos 3 gramas, você vai ter x. Então, x vai ser igual ao quê? O que você fez daqui para cá? Andou duas casas e multiplicou por 10 a menos 3. Andar duas casas e multiplicar por 10 a menos 3 é a mesma coisa que andar 5 casas, ou multiplicar por 10 a menos 5, é a mesma coisa. Então, daqui para cá, eu multipliquei por 10 a menos 5. Daqui para cá, eu vou fazer a mesma coisa, multiplicar por 10 a menos 5. Vai ficar 6 vezes 10 a 18, 19, 20, 21, 22, 23, isso. 6 vezes 10 a 18 moléculas de efedrina. Muito obrigado. Beijo.